No início do século XVIII, o mundo da ciência voltou sua atenção para o problema da eletricidade. Havia uma boa razão para isso. De fato, muitos cientistas e pessoas viviam de palestras proferidas. Ou eram palestrantes itinerantes, viajando de uma cidade para outra, falando para quem estivesse disposto a comprar ingresso, ou eram professores universitários. De qualquer maneira, precisavam atrair uma plateia. É claro que hoje, os professores universitários têm plateia garantida, mas isso é por causa dos cursos obrigatórios, ou invenção que vem depois. Em qualquer dos casos, para atrair uma plateia, eram precisas demonstrações vistosas, excitantes, e a eletricidade era perfeita para isso. Uma demonstração típica era pegar o menino de rua aí dos seus 9 anos, pendurá-lo ao teto com fios de seda, carregá-lo com uma máquina eletrostática e permitir que o povo tirasse faíscas do seu nariz. Eu gostaria de lhes fazer essa demonstração, mas todos os meninos estavam ocupados. Assim, teremos que nos contentar com isso aqui. Mas primeiro, gostaria de lhes explicar alguns princípios simples de eletricidade. Vamos demonstrar algumas coisas fora do comum. À primeira vista, o cientista professor e o mágico parecem ter muito pouco em comum. Fiquem à vontade para julgá-los. Mas não há dúvida que cada um deles poderia aprender uns bons truques um com o outro. Os dois reis negros ao longo da história. Se alguém praticou ciência ou feitiçaria, dependeu muitas vezes do ponto de vista do observador. Isso está exatamente na metade. Para encontrar esta carta, cortei o baralho ao meio. Não importa se isso era ciência pura ou pura enganação. Os gregos antigos a praticaram com paixão. Os gregos eram muito bons tanto em esporte como em ciência e fizeram muito cedo uma surpreendente descoberta sobre a natureza da eletricidade. É uma vara de condão feita de resina. Esfrego o pelo do coelho. Alguns materiais agem como uma vara de condão quando esfregados no pelo de um coelho, atraindo pequenas partículas de matéria. Finalmente, os cientistas seriam capazes de explicar exatamente como esse fenômeno, a eletricidade, realmente ocorre. E ao contrário do mágico profissional, os primeiros eletricistas mostravam-se dispostos a compartilhar os segredos do seu ofício. Um dos segredos da eletricidade, por exemplo, deixou de ser segredo desde que Benjamin Franklin começou a atuar na área. Ele revelou esse segredo em palavras simples, afirmando que algo chamado carga elétrica, era a causa da força elétrica. Uma ideia brilhante. Mas qual a relação entre carga e força? Na ciência, como na mágica, o momento certo é tudo. E na França, Charles Augustin Coulomb apareceu com a resposta. Coulomb demonstrou que a relação entre carga e força podia ser verificada por outros cientistas. E o que era mais conveniente, podia ser descrita em termos matemáticos simples. A lei de Coulomb afirma que a força elétrica é proporcional ao produto das cargas e inversamente proporcional ao quadrado da distância entre elas. Além disso, existem duas espécies de carga, a positiva e a negativa. Cargas elétricas de espécies diferentes se atraem. Cargas elétricas do mesmo tipo se repelem. De acordo com a lei de Coulomb, a força exercida por duas cargas sobre uma terceira é a soma vetorial das forças que cada uma exerceria isoladamente. De fato, a força elétrica resultante de um número qualquer de cargas positivas e cargas negativas é a soma vetorial dessas forças, de maneira que a força total ainda é calculada segundo a lei de Coulomb. Observem que as cargas positivas aparecem em vermelho e as cargas negativas em azul.
A carga elétrica exerce e ao mesmo tempo sofre a força elétrica. E a força elétrica obedece à lei de Coulomb. Parece tão simples quanto um dispositivo elétrico do século XVIII. E aparentemente é mesmo simples assim. Mas as cargas elétricas não existem isoladas. A eletricidade reside na matéria, nos sólidos, nos líquidos e gases do universo. E não importa com que forma se apresente, sólida, líquida ou gasosa, a matéria é essencialmente elétrica em sua natureza mais íntima. Assim, para compreendermos a eletricidade, é preciso primeiro entendermos a matéria. Por outro lado, para compreender a matéria, é preciso primeiro entender os princípios básicos da eletricidade. Na verdade, uma não pode ser entendida sem a outra. Em seu próprio escritório, Franklin começou a pensar na eletricidade como sendo um fluido que de alguma forma interagia com a matéria. Se houvesse uma quantidade excessiva desse fluido, Franklin acreditava que a matéria estava carregada positivamente com fluido elétrico. Se houvesse muito pouco fluido, ele acreditava que a matéria estava carregada negativamente com eletricidade. Assim, na imaginação de Franklin, a matéria estava em seu estado próprio, isso é, eletricamente neutra e equilibrada, apenas quando a quantidade adequada de fluido elétrico estivesse presente. Franklin foi o primeiro a ver a eletricidade em termos positivos e negativos. Mas em vez de visualizar dois diferentes tipos de carga, ele pensava em termos de uma quantidade muito grande ou muito pequena do mesmo fluido elétrico. Nas mãos da pessoa certa, o fluido elétrico único de Franklin transformou-se em dois tipos de carga elétrica. Elas desaparecem na xícara. Finalmente, acumulando conhecimentos obtidos pouco a pouco, os cientistas voltariam a reunir tudo numa estrutura única, cujos tijolos são átomos mantidos unidos por cargas elétricas positivas e negativas. No centro de cada átomo está um núcleo, formado por prótons e nêutrons. Os prótons contêm carga positiva. Os nêutrons do átomo não possuem carga, o que significa que são eletricamente neutros. O núcleo, como um todo, é cercado de elétrons, que possuem carga negativa. E no todo, cada átomo neutro possui o mesmo número de prótons e elétrons. A carga positiva de cada próton contrabalança a carga negativa de cada elétron. E eles são mantidos unidos pela força elétrica atrativa entre eles. Desaparecem na xícara de forma misteriosa. Mas esse equilíbrio muito especial, como qualquer outro, às vezes está longe de ser perfeito. Na verdade, nem todos os átomos são neutros. Alguns possuem elétrons a mais ou a menos, e nesse caso são chamados íons. De fato, os íons de sódio com uma carga resultante positiva e os íons de cloro com uma carga total negativa são mantidos unidos pela força elétrica em cristais que formam o sal de cozinha. Mas quer seus átomos estejam ou não ionizados, sólidos, líquidos ou gases, toda a matéria no universo é mantida unida pela força elétrica. Poderiam, por exemplo, pegar essa moeda de cobre. E de todos os tipos de matéria, nenhum revela os efeitos da eletricidade de forma mais clara que os metais. E transformá-la em ouro. Ouro? A substância dos sonhos. Através da história, os cientistas têm investigado profundamente a natureza dos metais e, nessa busca, descobriram que todos os metais possuem propriedades semelhantes. Antes de mais nada, todo metal é maleável e dúctil, possuindo a capacidade de poder ser moldado sem quebrar. Outra propriedade, a muito conhecida, é o brilho, o grau com que um metal brilhante reflete a luz.
Durante muito tempo, apenas essas eram as propriedades conhecidas dos metais. Mas no século XVIII, os cientistas descobriram outra propriedade comum a todos os metais. Hoje, ela é chamada condutividade, a capacidade de conduzir a eletricidade. Num isolante, uma carga elétrica permanece fixa em uma dada posição. Mas num metal, ela se espalha rapidamente. Isto é, o metal conduz a eletricidade. Mais especificamente, é isso que acontece. Cada átomo de um metal pode ser imaginado como um íon positivo, com um ou dois elétrons mais externos girando em seu redor, não muito fortemente presos a ele. Quando dois átomos metálicos estão muito próximos, esses elétrons mais exteriores podem passar facilmente de um para o outro átomo. À medida em que mais átomos vão sendo acrescentados, os elétrons podem se dispersar mais. Esses elétrons móveis são conhecidos como elétrons de condução e são eles que dão aos metais algumas de suas propriedades especiais. Dessa forma, todos os metais são bons condutores elétricos, porque todo metal é como uma molécula gigante, na qual um determinado número de elétrons é compartilhado igualmente por todos os átomos. Podemos pensar no metal como uma estrutura de íons carregados positivamente unidos por um fluido de elétrons móveis. Quando uma carga positiva é aproximada de um metal, ela atrai os elétrons negativos móveis em sua direção, fazendo com que se acumulem na superfície mais próxima. O resultado é que íons positivos, não contrabalançados pelos elétrons, permanecem na superfície distante. Quanto mais uma carga elétrica se aproxima de um metal, mais a carga de sinal oposto que se acumula na superfície próxima e mais carga de mesmo sinal permanece livre no resto da superfície. E agora uma caixinha fantástica. Não sei se acreditam. Essas propriedades são usadas num instrumento científico que talvez pareça mágico. Esse instrumento é um eletroscópio de lâminas de ouro. Quando se aproxima uma carga elétrica do disco metálico, a folha de ouro se afasta da vareta. Uma carga positiva próxima da extremidade superior atrai cargas negativas, deixando cargas positivas na outra extremidade da vareta, e a lâmina de ouro fica com o mesmo tipo de carga. E naturalmente, com o mesmo tipo de carga, a vareta repele a lâmina de ouro. Quando a vara de condão é removida, a lâmina cai novamente, a menos que a carga seja transferida para o disco através de contato físico. Deslocar. Ficar. O contato físico deixa a vareta e a lâmina de ouro com uma carga resultante excessiva e a lâmina permanece de pé. Mas ela volta a cair ao contato da mão. Para baixo. A mão, que também é um sofrível condutor, pode se ligar ao eletroscópio. Mas para onde foi aquela carga extra? A caixa do eletroscópio está em contato com a Terra. Ela própria é um grande condutor. Quando ocorre o contato, o eletroscópio, como qualquer outro condutor, divide sua carga, liberando a maior parte dela para o corpo maior. Embora na realidade apenas elétrons negativos se movimentem de um lugar para outro, o efeito é exatamente como se a carga positiva fluísse na direção oposta. A isso se chama ligar um condutor elétrico à Terra, ou simplesmente aterrar. E para todos os fins práticos, quando isso acontece, o condutor torna-se eletricamente neutro. Mas se é assim, como é que alguma coisa pode ser carregada?
Uma maneira é através da fricção ou o atrito, o que não é surpresa para ninguém que já tomou um choque ao pisar num tapete seco. Mas existem maneiras mais eficientes de produzir essa carga por atrito. Produzir uma carga estática de maneira que o papel fique preso à vareta. No século XVIII, eletricistas inventaram máquinas que acumulavam a carga elétrica através do atrito com um isolante, vidro, por exemplo, em rotação. E agora algo que vocês irão achar eletrizante. Essa é uma cortesia do meu bom amigo Van de Graaff. No século XX, Robert Van de Graaff usou o mesmo princípio. As cargas elétricas permanecem fixas na superfície de um isolante para apresentar uma novidade. Aqui embaixo, um cinto isolante capta a carga elétrica. A correia transportadora leva a carga para cima, para a parte superior da máquina, onde a carga é transferida para o interior da cúpula de metal. Como o metal é um condutor, a carga se espalha e o processo vai acumulando cargas até escaparem por meio de uma faísca, voltando ao velho lar, o chão. Mas a máquina de Van de Graaff tinha um potencial muito maior do que simplesmente despertar o interesse dos frequentadores de cabarés. De fato, sua principal característica, transferindo a carga elétrica através de uma correia transportadora, é o princípio em que se baseia um dos mais importantes aparelhos dos modernos laboratórios de física nuclear. Essa câmara amarela, resistente, contém gás em alta pressão e foi projetada com o objetivo de impedir o escape de faíscas. No seu interior, onde não existem faíscas para descarregá-la, uma enorme carga positiva é acumulada pela correia transportadora no terminal principal em seu centro. Enquanto isso, um íon de carga negativa, nesse caso um átomo de carbono com elétron extra, está se preparando para uma viagem extraordinária. Impulsionado por outras cargas negativas, guiado por um campo magnético e mantido no centro do tubo por outro campo magnético, ele logo sente a força atrativa devido à carga positiva no terminal principal. Acelerado pela força elétrica entre o íon negativo e o terminal positivo, o íon move-se para frente com grande rapidez, até que uma colisão com átomos de gases libera alguns elétrons, transformando o íon negativo em positivo. Acelerado mais uma vez pela força elétrica, o íon prossegue em direção ao seu destino. Nesse caso, uma colisão nuclear entre o carbono e um alvo de hélio. Essa máquina extraordinária é o acelerador Van de Graaff, porque ele usa a enorme carga acumulada pelo gerador Van de Graaff, não uma, mas duas vezes. Naturalmente, utilizar duas vezes a carga positiva não é um artifício de muito valor, mas mesmo assim é rigorosamente ciência e não mágica. Embora as correias transportadoras de Robert Van de Graaff constituam uma excelente maneira de armazenar cargas, a mãe natureza sempre prega alguma peça. Desde o início dos tempos, tempestades envolvem gigantescos acúmulos e liberações de carga elétrica. Os cientistas acreditam que o mecanismo envolve atrito entre partículas de gelo nas nuvens. Tempestade. Mas o atrito não é a única maneira pela qual a carga pode ser transferida. Esta placa de metal parece ficar carregada pelo simples toque. Não se trata de mágica, embora aqui seja utilizado um truque. Se uma carga positiva é aproximada de um metal, a carga negativa correrá em sua direção, enquanto a carga positiva permanece no outro lado.
Assim, se o metal for temporariamente ligado à Terra, a carga flui entre o metal e a Terra, deixando o metal negativamente carregado quando o contato é interrompido. Mas se carregarmos o suporte, observaremos uma incrível reação. Esse princípio é chamado carga por indução. E pode parecer mágica para uma plateia que não perceba que existem cargas elétricas aprisionadas no plástico. É por isso que a placa de metal parece ter sido carregada com um simples toque. O truque é que ao se tocar a placa, isso provoca uma ligação momentânea à Terra e é isso que a deixa eletricamente carregada. Esta não é a máquina do tempo de H.G. Wells. É uma máquina conhecida como gerador Windhurst, uma das diversas maneiras utilizadas no início para se produzir eletricidade. Observem atentamente. Inventada em 1880 por James Windhurst, um engenheiro inglês, essa máquina possui discos que fazem movimentos contrarrotativos e nos quais linguetas de metal são carregadas por indução com contato sendo feito e interrompido através de escovas de metal. Quando as rodas giram, a carga elétrica se acumula até que um relâmpago em pequena escala alivia a tensão crescente. Um dos segredos do sucesso da máquina de Windhurst é o dispositivo utilizado para armazenar a carga elétrica. É a garrafa de Leiden, cujo nome é uma homenagem ao lugar onde nasceu, a Universidade de Leiden. O princípio básico da garrafa de Leiden é tão simples quanto ela própria. Numa garrafa de Leiden, tanto a sua parte interna quanto a externa são metais, separadas pelo vidro. Se a parte interna é carregada e a externa ligada à Terra, resultam iguais quantidades de cargas opostas em ambos os lados do isolante. E essas cargas opostas são mantidas nos seus lugares pela forte força elétrica entre elas. A garrafa de Leiden foi um dos melhores truques dos eletricistas do século XVIII, muitas vezes também artistas talentosos. Naturalmente, o mágico moderno tem seus próprios truques. E esses truques ilustram, acima de tudo, a maior das diferenças entre mágica e ciência. A arte do mágico é confundir os sentidos e criar mistério. Mas a tarefa do cientista é expandir os sentidos e solucionar mistérios. Um cabelo vivo? Se ficou decepcionado, talvez eu possa transformá-lo no que estava esperando. De qualquer maneira, os mágicos têm algo em comum com o professor moderno. Senhoras e senhores, uma lebre viva. Ambos procuram entreter alguém. Pelo menos, fazem o que podem. Meu objetivo foi lhes mostrar que a eletricidade pode realmente ser útil. Assim, quando minha jovem amiga disse que gostaria de fazer um penteado, pensei que talvez pudéssemos fazer isso nesta máquina Van de Graaff. Não vai machucar. Vamos lá? Veja o que acontece quando eu ligo a máquina. Estão vendo? A eletricidade pode literalmente deixar uma pessoa de cabelos em pé. Ela quis saber enquanto isso iria descarregar dinheiro do seu bolso. Respondi que não custaria nada, já que não houve carga transferida. Esse é um tipo diferente de gerador eletrostático. Funciona por indução, ligando e interrompendo contatos. Mas sua finalidade básica, sua finalidade é lançar faíscas. Vou lhes contar. Achava que iam me dar um motor elétrico para fazer isso funcionar, mas quando li as letrinhas miúdas do meu contrato, vi que elas diziam que eu tinha de virá-la por mim mesmo. Aí está. É uma máquina de produzir relâmpagos. Na verdade, uma máquina bastante perigosa. Se eu pegar a coisa errada na hora errada, vocês poderão perder o professor ou, no mínimo, aprender algumas palavras que não fazem parte do currículo.
A maior máquina desse tipo já fabricada foi a de um físico holandês chamado Van Maron. Muito antes do trabalho de Winshorst e Van de Graaff, Martinus Van Maron, isso nas décadas de 80 e 90 do século 18 na Holanda, realizou experiências com o maior gerador eletrostático jamais fabricado. Ele foi construído para Van Maron por um fabricante inglês de instrumentos chamado John Cuthbertson. A gigantesca máquina de Van Maron utilizava 100 garrafas de Leyden. Seus discos giratórios mediam quase 2 metros de diâmetro e podiam arremessar um raio a uma distância de mais de 60 centímetros. Era uma espécie de dinossauro eletrostático, o ponto final da evolução dos geradores eletrostáticos do século XVIII. Dentro de poucos anos estaria extinto, pois na Itália, Alessandro Volta inventara um aparelho muito mais elegante e útil. Um aparelho que conduziria eletricidade a uma nova era, a bateria elétrica. Logo chegaremos à bateria. Mas primeiro quero lhes falar de uma outra nova ideia, a ideia de campo elétrico. É isso que faremos na próxima vez.